primeiro deles é ter a intenção, então ter clareza sobre o que queremos. O segundo, que a gente acabou de terminar de ver, estava terminando de ver na última aula, é ter a estabilidade. Né? Aí depois a gente vai ter o prazer, a alegria, que é o terceiro, e tem o abandono ou a oposição, que é o quarto. Né? Então, o primeiro, que era a aspiração, na verdade, qual que é a principal aspiração que a gente deve gerar? É pelo objeto que nós queremos, sobre o qual queremos colocar esforço. Pois nós não iremos colocar esforço em algo se não tivermos a vontade de obter aquilo. Se a gente não tiver aspiração por aquilo, nós não vamos conseguir colocar, gerar esforço para poder desenvolvê-lo. Né? Então, por essa razão, o que acontece é o fato que, nesse contexto da prática do Dharma, onde é que nós vamos colocar a nossa aspiração? Tem que cuidar do corpo, está doente, tem que se cuidar, tem problema de trabalho, tem que arrumar, tem os filhos, tem que cuidar, marido, mulher, sei lá, tudo aquilo que for, coisa dessa vida, tem que cuidar, a gente está aqui, não é que pode fazer de conta que não existe, certo? E da melhor forma, tem que colocar o melhor, tem que colocar a própria energia para estar, desde o corpo, relacionamentos, material, tudo isso a gente tem que cuidar disso. Isso é uma parte da nossa vida. Okay? Uma parte da nossa energia, da nossa intenção, a gente coloca em cuidar daquilo que é dessa vida. Tá? Que é normalmente onde a gente coloca grande parte da nossa energia, para não dizer toda. Então, se a gente fosse dividir em três partes, mais ou menos, as duas outras... Uma parte eu vou me dedicar para quê? Para poder cuidar daquilo que é dessa vida. Uma segunda parte, que é importante, é eu vou fazer desta vida significativa. Então, o que é isso? Eu estou aqui. Por quanto tempo eu ainda vou estar aqui? Eu não sei. Porque a realidade é que a gente não sabe. Né? Várias vezes vem pessoas pedir para mim para fazer preces, e porque uma coisa acontece, então eu acabo recebendo muita informação de coisas que acontecem também. Né? E dentro desse processo, na verdade, o que ocorre é que muitas vezes eu acabo me deparando com situações que a gente, quando faz de conta que não existe. Tem muita gente que morre do nada, entre aspas, tá? Ninguém morre do nada, mas sempre aviso. Não, teve lá um problema no pulmão, passou 3 dias, foi. Jovem. É como se eu for falar, mas eu não devo morrer agora. Aí a morte está lá nos olhando. Ela fala, por quê? Ah, porque eu sou jovem. Ela fala, e eu com isso. Ah, mas eu estou bem de saúde. E daí? Vá quem está bem de saúde? Mas eu não faço nada de perigoso. E o que isso quer dizer? Pode ir fazendo várias desculpas, nenhuma delas é válida. Então, a realidade é que todos nós, inevitavelmente, vamos morrer e não fazemos a mínima ideia quando isso vai acontecer. É uma verdade. A gente tenta se esconder dessa verdade em várias maneiras, né? No processo da nossa vida. Até teve um dos meus professores, eu sempre falo dele, né? O Genlakpala. Ele me conta que uma vez, quando ele era pequeno, ele sempre pensava na morte. Assim, como uma coisa, nossa, eu vou morrer. Né? Aí ele tinha uns 8 anos, 7 anos, alguma coisa assim. Aí um dia ele foi para a mãe dele e falou, mãe, mas a gente vai morrer, a gente tem que fazer alguma coisa. E a mãe falou, não, filho, não se preocupe, com a idade isso passa. Né? E ele falou, o pior é que foi verdade. Mas a realidade é que nós vamos morrer. Okay? Teve uma vez um meditador, um praticante, que ele morava em Dharamsala, no norte da Índia, numa caverninha, assim, uma cabana. Aí ele ficou muito doente do pulmão. E os discípulos dele foram lá e falaram, por favor, vai no médico. Tá? Depois que insistiram muito, ele acabou aceitando. Então desceu da caverna dele. Era uma, tipo uma,
uma meia caverna, meio uma casinha, assim, super simples. Ele vivia lá meditando, os discípulos iam lá, ele dava alguns ensinamentos, passava a vida lá. Aí, uma vez conseguiram convencer, ele desceu, foi até Delhi, fez todos os exames no hospital, etc. E o médico não dava o diagnóstico para ele. E ele, como assim? Aí um dia ele vê o médico passando pelo corredor, ele vai lá, pulou nas pernas do médico, se ajoelhou e falou, agora você me fala o que que eu tenho. Aí o médico ficou meio assim, ele falou, tá bom, você tem um câncer super desenvolvido, eu não tenho muito o que fazer. Ele falou, câncer? O que que é isso? Ele sabia direito. Ele falou, quer dizer que você vai morrer. Aí ele começou a dar risada. Ele começou a dar muita risada e ele falou, ah, ter um câncer quer dizer que eu vou morrer? Então eu sempre tive um câncer, porque eu sempre ia morrer, desde que eu nasci, é uma certeza que eu vou morrer. Então todos nós temos câncer, se câncer quer dizer que eu vou morrer. Né? Ele falou, saber que eu vou morrer não é nenhuma novidade. Aí ele voltou, deixou lá, não fez nada no hospital, voltou lá para o lugar de retiro dele, passou 3 meses só fazendo prostração, de manhã até a noite. Passou 3 meses fazendo isso, prática de purificação. Terminou isso, continuou a fazer o retiro, passaram anos e anos, depois não teve mais sintomas de nada e continuou vivendo. Né? E nunca voltou a fazer exame de novo também. Mas o que ocorre é o fato que, isso era só para dizer, que na verdade a gente acaba muitas vezes dando peso para as coisas e tal, mas o fato de uma pessoa ter uma doença ou não ter uma doença não quer dizer que quem está com a doença vai morrer antes que o outro. Pelo fato da gente, nesse momento, achar que estamos bem de saúde, provavelmente estamos, não quer dizer que a gente vai viver por muito tempo. Okay? Então, o que que isso nos leva? Que essa vida é muito preciosa para deixar ela passar em branco. Diante da morte, os valores mudam. Aquilo que é importante, aquilo que não é importante. Então, é essencial a gente conseguir ver isso, sentir, falar, eu tenho que fazer essa vida significativa. Usar esta vida da melhor maneira que eu puder. Essa vida quer dizer cada dia dessa vida. Como? Cultivando aquilo que é virtuoso, abandonando aquilo que não é virtuoso, sendo de benefício para os outros, desenvolvendo minhas qualidades. É isso que a gente está aqui, porque as coisas dessa vida, do trabalho, etc., ótimo, estamos aí, tem que fazer, tem que cuidar, faz parte. Trabalho, dinheiro, relacionamentos, corpo, tudo bem, cuida desse corpo, cuida, faz, vai lá no cabeleireiro, vai lá na academia, e corta aqui, coloca lá e puxa e faz. Faça o que quiser, tudo bem. Mas um dia vai deixar, né? Uma vez o Lama Gantin disse, imagina uma pessoa que chega num hotel e fica cuidando muito do quarto. Manda pintar o quarto, vai comprar móveis, faz tudo. É a mesma coisa a gente cuidando demais desse corpo. O corpo não é nada mais do que o quarto de hotel, um dia vai mudar. Então, tudo bem, cuidamos do corpo, cuidamos dos relacionamentos, cuidamos do dinheiro, cuidamos do trabalho, fizemos tudo isso, está ótimo, tem que cuidar, tem que fazer, não estamos dizendo para deixar isso de lado. Porém, isso é uma parte. Diante da realidade que todos nós temos, da certeza da morte e da certeza da incerteza do momento da morte, tudo isso perde valor e ganha valor fazer coisas que são significativas, que no momento da minha morte eu vou ter construído algo concreto para deixar para as outras pessoas, para esse mundo, e para levar comigo da próxima vida. A gente tem que ir construindo isso no nosso dia a dia. Okay? Exemplos de morte repentina. Exemplos que a morte existe. Ontem mesmo eu vi uma pessoa morta na rua. Então, assim, a gente está cheio de exemplos disso. Né? Outro dia, alguém me falou que nesse feriado último da Páscoa morreram 147 pessoas no trânsito. Por acidente. Né? Então, pode acontecer a qualquer momento, a gente não precisa esperar que o exemplo venha bater na nossa porta. A
gente não precisa esperar aqui, né? A gente receba um aviso oficial. Não tem que esperar receber o convite oficial da morte para falar, olha, estou chegando. Vai lá, o aviso oficial que vem, bate na porta, manda um convite antes. Não é mais que um convite para convidar, não é um convite para convidar, é um aviso que estou chegando, né? Não é venha para mim, é eu estou chegando. A gente não tem que esperar que chegue um aviso oficial. De vez em quando vem com aviso, de vez em quando vem sem aviso. Quando viu, já está lá. Então, não tem que esperar que chegue o aviso para a gente começar a cuidar disso. Então, primeira coisa, temos que cuidar das coisas dessa vida. Segunda coisa, temos que fazer dessa vida uma vida significativa. E as duas primeiras coisas não são contraditórias. E terceiro ponto, temos que nos preparar para a morte. E não é cedo demais, e nem tarde demais. Nunca é cedo demais e nunca é tarde demais para isso. O único momento que é tarde demais é quando a gente está morrendo. Não dá para falar para a morte, espera um pouquinho que ainda não estou pronto. Tem que se preparar. E se preparar para a morte quer dizer desenvolver 5 qualidades. Principalmente. Depois tem vários outros níveis de preparação. Mas principalmente, assim, mais simples, são 5 qualidades que a gente tem que desenvolver, 5 atitudes. São chamados os 5 poderes diante da morte. O primeiro, direcioná-las para com que gerem alegria, com que gerem virtude. Então, o que quer dizer isso? A matéria é energia. No momento que eu vou lá e eu direciono algo que eu criei, através do meu trabalho, através do que eu acumulei nessa vida, eu direciono para ajudar um hospital, ajudar um centro de Dharma, ajudar uma pessoa, fazer qualquer coisa que gere energia positiva, ou seja, que dê alegria, que dê consciência, que tire do sofrimento as outras pessoas, é uma forma no qual eu vou estar gerando energia positiva. Hoje em dia a gente tem a possibilidade de fazer um testamento, direcionar para algo positivo aquilo que a gente tem e não ter apegado as coisas materiais, ou seja, se relacionar com as coisas materiais como um meio e não como um fim. Eu tenho o que eu tenho, porque eu estou nessa vida e eu vou ter que usar isso para o melhor que seja. Não faz nenhum sentido eu ser o mais rico do cemitério. Estou aqui, as coisas que eu tenho, elas servem nada mais, nada menos do que eu estou cuidando para não ficar muito longo. O segundo poder é o chamado o poder da intenção ou da aspiração. Primeiro, o poder da intenção ou da aspiração? O poder da intenção ou da aspiração é não ter apego a este corpo, não ter apego à nossa identidade do eu neste corpo, e saber ter uma identidade que vai além desse corpo e saber se direcionar para aquilo que vem depois da morte. Então, saber reconhecer que eu existo mesmo depois da morte. Então, gerando gradualmente uma identidade que não está presa neste corpo, mas sim que vai além dele. Que é uma identidade na nossa mente sutil, na nossa alma, ou seja, reconhecer que eu sou algo mais do que simplesmente esse corpo, este nome e todo o resto. Essa posição social, os relacionamentos que eu tenho, eu sou muito mais do que o lama, o amigo, o filho, e seja o que for, entendeu? Então, isso é o segundo ponto. Terceiro ponto é chamado o poder da oposição, ou do antídoto, que é o fato de nós termos clareza que os venenos mentais nos fazem mal, como raiva, inveja, ciúmes e assim por diante, e ter a determinação de não querer nos deixar levar por eles. Eu falo, a minha prioridade é eu não quero me deixar levar pela raiva, pela inveja, pelos ciúmes, aconteça o que for, nada disso é uma razão para que eu reaja dessa maneira. Então, ter essa determinação de não querer se deixar levar pelos venenos mentais. Isso é o terceiro poder. O quarto poder é o poder da prece, que é direcionar nossa mente para sempre estar inseparável do amor, da compaixão, do equilíbrio, das condições favoráveis para ter uma vida boa, uma vida correta, para poder crescer no nosso processo de desenvolvimento. Onde quer que nós nos encontramos.
ter esse direcionamento. É o terceiro poder, quarto poder da prece. E o quinto poder é chamado o poder da familiarização, que é o fato de constantemente estar sempre se conectando com aspectos positivos nossos. Amor, compaixão, generosidade, gratitude, gratidão, humildade, sabedoria. Está sempre se conectando com as nossas qualidades e com aquilo que é virtuoso para criar familiaridade com isso. Então, se no momento da nossa morte a gente tiver conseguido não ter apego às coisas materiais e direcioná-las de uma forma positiva, não ter apego a este corpo e conseguir dessa maneira se ver além dele. Esse corpo não é só o corpo aqui de carne e osso. Estamos falando desse corpo enquanto esta vida, enquanto a minha identidade nesse nome, nessa imagem. Né? Ir além disso. Depois, terceiro, não querer se deixar levar pelos venenos mentais. Isso é muito importante no momento da nossa morte. Mas só iremos conseguir fazer isso na morte se estivermos familiarizados com isso durante a vida. Que vira e mexe, basta que aconteça alguma coisa um pouco de um jeito ou de outro, já acaba reagindo mal. Vocês têm que parar. Tem que falar, não, não quero mais. Aconteça o que for, não é razão o bastante para eu perder minha paciência. A minha paciência é muito mais preciosa do que o que o outro faz. Sempre, nessa e em outras vidas. E o quinto poder, se familiarizar com aquilo que é virtuoso no nosso dia a dia. Então, isso são cinco pontos que é se preparar para a morte. Fora todo o resto que é possível, meditar sobre o processo da morte, etc, etc. Muito bem. Porém, antes disso, esses cinco poderes são muito importantes. E é algo que a gente pode fazer na vida. Então, dentro do contexto do que a gente está vendo aqui, tem que fazer parte da nossa aspiração querer desenvolver plenamente esses cinco poderes. O que eu quero? Nossa, eu quero não ter mais apego pelas coisas materiais, saber direcioná-las com sabedoria. Eu quero não ter mais apego nesse corpo e saber ter uma identidade que vai além dele. Eu quero poder não me deixar levar pelos venenos mentais. Eu quero saber sempre me direcionar de uma forma virtuosa e me familiarizar com as minhas qualidades. Com a mente de amor, de compaixão, de sabedoria. Então isso é aspiração. Segunda força que a gente estava vendo e terminando aqui, qual que é, vindo para o texto do Bodhisattva? É a força da estabilização. Qual quer dizer isso? Estabilizar o objeto que a gente coloca como objeto a ser atingido, né? De objeto de aspiração. E ele, o que, na verdade, Shantideva estava nos mostrando é dizer, eu posso, eu consigo. Né? Então é o fato de a gente ter uma boa autoestima. Por exemplo, sobre os cinco poderes que eu acabei de falar, é muito difícil? Não é impossível, vai. Difícil é difícil. Se fosse fácil, já teria todo mundo um Buda, mas de impossível não é. Não vem de um dia para o outro. Porém, com esforço, com constância, é possível. Então, disso é a gente gerar aquela intenção que fala, eu consigo. Independentemente de tudo aquilo que me acontece à minha volta, eu vou conseguir fazer isso. Então, ter uma boa autoestima, acreditar no nosso próprio potencial é muito importante nisso tudo. Porque se a gente não acreditar, ninguém mais vai. E depende de nós mesmos. E a gente tem esse potencial. Então, o verso que a gente chegou falava exatamente disso. É gerar essa autoestima, essa confiança em nós mesmos, que é super importante. Tá? Então, vamos continuar com o texto, chegamos no verso 61, correto? Acredito que foi isso. Deixa eu só encontrar aqui no tibetano, um segundo só. Danye rekte segyur tam dagi go wo chekan le namba kundu nyumun pe dala dubar mi cha o te shi ne kap tam che tu rikpa le ni shen mi chen. Nyam nga tang chung gyur kya mi mik ni song war ta. Ok, chegamos aqui. Niba. Tei want to chunse tsamyami gyurwar chawas. Nyumongi nyembo topkiwa. Chegamos no momento que é ter a intenção de nunca se deixar levar pelos venenos mentais. Okay? E diz. Nyamga chedan chungyurkyang mi mikni sungatar teshi nyamga chungyurkyang
Nyomo wangdu migyur cha. Assim como uma pessoa irá proteger seus olhos quando eventos de grande perigo realmente surgirem, da mesma forma, nunca vou cair sob o poder de emoções perturbadoras quando o perigo de fato surgir. Um exemplo que é dado disso é ou os olhos, ou por exemplo, digamos que a gente tem um machucado, tá? Tem um machucado no braço aqui do lado, e é só encostar que dói. De repente eu me encontro no meio de um show, no meio de uma multidão, horário de rush no metrô, ok? Eu vou tomar cuidado para não encostarem? Para proteger o meu machucado? Vou tomar cuidado, né? Eu vou andar meio assim, vou andar no cantinho, fazer o possível para que não machuquem. A mesma coisa, se vem uma coisa na nossa direção, o que, que a gente precisa no rosto? Os olhos. Esse é o exemplo que está sendo dado aqui. Então, quando tem algo que nós vemos que é um perigo, a gente logo já protege os olhos. Eu tenho uma dificuldade com o desejo. Eu sei que eu tenho uma dificuldade com a raiva. Eu sei que eu tenho uma dificuldade com a inveja. Eu sei que eu tenho uma dificuldade com o medo. Seja o que for, ok? Então, o que acontece? Quando eu estiver diante de uma situação que eu sei que vou estar lá, aquela pessoa, eu tenho uma dificuldade com ela, ela vai me dizer alguma coisa que eu não vou gostar, já me preparo. Então, o que eu vou fazer diante disso? Eu vou me preparar para me proteger da minha própria raiva. De que maneira que eu vou fazer isso? Eu já sei que eu vou ter essa reação. Então, eu vou estar atento em me observar, em chegar diante da situação e falar, não, eu não vou me deixar levar dessa maneira. Eu já vou estar me preparando antes que a coisa aconteça. Eu não vou deixar simplesmente ela vir de qualquer maneira. Porque eu já me conheço, eu sei que naquela situação a coisa fica difícil. Né? Então, no começo eu posso evitar certas situações, eu posso devagarzinho ir nelas, porque não dá para evitar a vida inteira. Então, eu vou vivenciar as situações com a consciência que eu não devo deixar com que... É como, eu tenho que passar, eu tenho que pegar o metrô, senão eu não volto para casa. Porém, meu machucado está lá. Então, o que eu vou fazer? Eu vou lá com um certo cuidado, vou entrar devagarzinho, vou ter todo um cuidado para que nada aconteça. Né? Da mesma maneira, eu tenho que lidar com certas situações porque faz parte da vida. Porém, eu sei que elas são difíceis para mim. Mas eu não quero ter certas reações. Então, eu vou ter um cuidado especial para não me deixar levar pelas minhas emoções perturbadoras, para não me deixar levar pelos meus venenos mentais. É isso que o Shantideva está nos dizendo, né? Assim como uma pessoa irá proteger seus olhos quando eventos de grande perigo realmente surgirem, da mesma forma, nunca vou cair sob o poder de emoções perturbadoras quando o perigo de fato surgir. Então, o que ocorre é o fato que a gente tem que ter esse cuidado. O simples fato da gente ter essa intenção e essa consciência, né? A palavra consciência em português, Eu sinto que falta uma palavra, na verdade, na língua portuguesa, que é o awareness do inglês, consapevolezza do italiano. Não, outra coisa, conscienciosidade ainda é outra coisa. Eu sinto de vez em quando que falta uma palavra, porque a gente acaba traduzindo como consciência, né? Em italiano existe coscienza e consapevolezza. Em inglês existe awareness e consciousness. São duas coisas. Estar ciente de algo. Acho que isso é, né? Estar ciente. Isso é uma boa palavra, talvez. Então, estar ciente que eu tenho esse veneno mental, que ele está aí. E eu não quero me deixar levar por ele. Então, melhor deixar ele de molho lá, melhor não encostar demais, né? Então, tenho machucado lá, vamos curar ele, passar o remédio de vez em quando, mas não vamos ficar cada vez batendo nele porque arde. Depois vai ser mais difícil de curar ainda. Então, eu não vou fugir dele, não vou fazer de conta que ele não existe, mas também não vou ficar batendo nele. Então, cada vez que eu sei que tem uma situação de um certo tipo, eu vou me preparar, não vou ficar fugindo das situações, mas eu vou já me preparar e falar, olha, vai ser assim, cuidado. E não simplesmente viver a situação sem ter um mínimo de estar ciente da situação por si mesmo, dessa consciência do que eu vou fazer, como vou fazer, ter este cuidado maior, né? Muito provavelmente, nas primeiras vezes, a gente vai ter o cuidado, a gente vai estar ciente, porém, mesmo assim, iremos reagir da mesma forma.
forma como estamos acostumados a fazer. Aí, mantendo essa ciência, devagarzinho, a gente vai conseguir, na verdade, não ter aquela mesma reação e conseguir gradualmente não seguir tanto aquela parte nossa. Ok? Muito bem. Nyenpo tembe samba kebarchen kebarchawas. Danye rekte segyur tam dagi gowo chekyanle namba kundu nyumumpe drala dubar michao. Teshin nekab tamchetu rikpa leni shen miche. Deixe-me ser queimado até morrer, ou mesmo ter minha cabeça cortada, isso seria melhor. Mas eu nunca irei, de forma alguma, me curvar ao inimigo, às emoções perturbadoras. Da mesma forma, em todas as situações, nunca farei nada que não for correto. O que isso quer dizer? Faz parte da continuação do que a gente viu na última aula, que é o fato de ter aquela atitude de um certo tipo de orgulho positivo, no qual fala, eu consigo lidar com as emoções negativas, eu tenho a minha força, sou mais forte que a raiva, eu consigo. E nesse fato aqui, eu pego um exemplo, imaginamos o guerreiro, né, que é preso pelo inimigo. E em vez de ir lá e baixar a cabeça e trair o próprio rei, ou seja o que for, os próprios princípios, ele prefere ter a cabeça cortada. Mas eu não vou trair os meus princípios. Da mesma maneira, aqui, usando um pouco esse exemplo, é dizer, aconteça o que acontecer, eu não irei me deixar levar pela raiva, pela inveja, pelos ciúmes e assim por diante. Nada, em outras palavras, nada é uma desculpa e uma razão válida para reagir dessa maneira. É claro que mesmo tendo essa intenção, a gente não consegue logo de cara já agir dessa maneira. Porém, é essa que é a intenção que a gente deve colocar. Então, muito bem, aconteça o que acontecer, é uma razão para ficar com raiva? Não. A gente já viu isso no sexto capítulo, né? Em mil detalhes. Mas o ponto principal é, reagir com os meus venenos mentais ajuda alguma coisa? Melhora alguma coisa? Não. Então, só vai piorar. Então, não existe nada que seja uma razão para que eu me deixe levar por eles, né? É como quando foi perguntado a um monge que passou anos na prisão, qual foi o momento mais difícil para você, o que foi mais difícil para você nesses anos? E ele falou, o mais difícil para mim foi quando eu quase perdi a compaixão pelo guarda que me batia. Então, assim, o mais importante para ele era não se deixar levar, não perder as próprias qualidades, os próprios princípios. Mais importante do que qualquer outra coisa. Então, o fato de a gente ter essa determinação de falar, aconteça o que acontecer, pode até cortar minha cabeça, mas eu não vou perder os meus princípios. Eu não vou perder o princípio da compaixão, do respeito, da gratidão, da humildade, da generosidade, do amor, da sabedoria. Ninguém me pode tirar isso. Pode me forçar tudo, mas ninguém pode me tirar isso. Ninguém pode me forçar a ter raiva, a ter ciúme, inveja, ninguém precisa forçar também, porém, ninguém pode me forçar a isso, faça o que for, nada vai ser uma razão para que eu me deixe levar por esses venenos mentais. Claro? Okay. Então, essa determinação, ela na verdade é muito forte, porque a gente diria, alguém me matar ou fazer qualquer coisa do tipo, seria uma razão para ficar com raiva? Ou em outras palavras, até poder dizer, o que é melhor, ficar com raiva, se deixar levar pelos próprios venenos mentais, ou ter um efeito, sei lá, alguém fala, ou você fica com raiva ou eu te mato. Deixa eu ficar com raiva, né? Esse é o que a gente pensaria normalmente se tivesse essa opção. Forçar a raiva. Aí tem que forçar, mas assim não funciona, forçar não dá certo muito. Mas o que acontece principalmente é, um exemplo aqui mais do que isso é o fato que dizer, não importa o que aconteça, não é uma razão para que eu tenha essa raiva, para que eu reaja com raiva, com inveja, com ciúme e assim por diante. É claro que a gente tem várias reações desse tipo todos os dias, mas no momento no qual a gente coloca com clareza, primeiro intelectualmente, depois emocionalmente, que não importa o que acontecer, nada disso é uma razão
para que eu me deixe levar por essas emoções destrutivas? Isso nos dá uma segurança, nos dá uma estabilidade, uma força interior também, para depois poder lidar com as situações difíceis. Porque situações difíceis todos nós temos. Quem mais, quem menos, mas todos nós temos. Então, no momento no qual eu falo, não importa o que acontecer, eu não vou me deixar levar, eu não vou perder os meus princípios, eu não vou perder aquilo que eu acredito, eu não vou me deixar levar por isso. Isso é super importante para dar essa estabilidade no nosso caminho também. Como alguém que deseja a felicidade como resultado do jogo, quaisquer ações positivas que tenha se, qualquer ações positivas em que um bodhisattva tenha se engajado, ele se apega a estas ações e se delicia nestas ações, nunca se cansando. O fato desse ponto qual é? Em relação àquilo que são não virtuoso, não importa o que aconteça, não é uma razão para que eu deixe me levar pelos meus venenos mentais. E por um outro lado, ações virtuosas, eu não devo segui-las porque eu tenho resultados palpáveis, materiais, mundanos disso. É um pouco aquela pessoa que ela adora o jogo. Nesse caso, o jogo, ele quer dizer o jogo de dinheiro, né? Aposta, etc. Os tibetanos adoram, tem um jogo de dados. Que eles passam horas jogando. Isso acontece de vez em quando em Tashilumpa, onde eu fico no Tibete, bem perto é a área dos camponeses, né? Tem um período que normalmente nos últimos anos eu tenho tido lá, que é logo depois da colheita. Então, os tibetanos terminou, os camponeses já terminaram o trabalho dele, eles vêm para a cidade, eles vão de manhã cedinho, passam no monastério para pedir as bênçãos, vão em todos os templos, visitam os templos, voltam e tem um tipo de uma praça grande logo na frente do monastério. Aí eles sentam lá, desde manhã cedo, depois que terminou a visita no monastério, colocam umas almofadas assim e ficam sentados lá, tomando a cerveja de cevada deles. Eles fazem em casa, cada um vem com um negócio assim de uns 6 litros, pelo menos. Toda a família inteira junto, todo mundo bebe, desde as crianças, homem, mulher, todo mundo bebe. Aí, o que acontece, eles passam lá e ficam jogando, tem um jogo de dados, com aposta de dinheiro, mas nada, aposta pouca coisa. E fica o dia inteiro lá. Aí por quê? Porque eu vou de manhã para o monastério, quando eu volto no final do dia, ainda está lá as mesmas pessoas, o mesmo grupinho, ainda lá no mesmo jogo, se divertindo, então passam lá o dia inteiro, adoram isso, né? Podem passar horas, dias lá. Tibetano adora piquenique. Esse conceito de ir, sentar, levar uma comida para um lugar, leva uma comida, senta lá, e comida tibetana é fácil, né? Pouco de carne cozida, tsampa, farinha de cevada, chá. Ou se não pode fazer a tsampa, ao invés de fazer com chá, pode fazer com cerveja também. Né? E o que acontece da cerveja, só que já que eu falei, é que no Tibete, pela altitude, a cerveja que eles fazem em casa de cevada é uma coisa que dá muita força para o corpo também. Claro que acabam exagerando também. Né? Tinha um sobrinho do Rinpoche que ele falava, água não, me dá água não, isso não te deixa zonzo. Eu quero só cerveja. Mas o que acontece é que quando a gente está fazendo uma coisa que a gente gosta, que a gente tem um certo, por exemplo, uma pessoa que é viciada no jogo, que ela gosta de jogar, ela acaba jogando não pelo resultado. Ela joga simplesmente por jogar. Certo? Então, ela não é que ela está lá jogando porque ela está pensando que ela vai ganhar dinheiro. Tem uma hora que ela nem está lá, não ganhando, não ganhando, ela está jogando pelo prazer de jogar. Da mesma maneira, as ações positivas devem ser feitas pelo prazer das próprias ações positivas. E não porque eu estou esperando algo em troca das ações que eu estou cumprindo. Nossa prática espiritual, quando eu sento para meditar, quando eu estou ajudando uma pessoa, quando eu estou refletindo, estudando um texto de Dharma, fazendo algo que seja positivo, eu faço aquilo pelo prazer da própria ação que eu estou cumprindo. E não porque eu estou indo à busca de obter algo daquilo que eu estou fazendo.
Quaisquer ações em que tenha se engajado, ele se apega a essas ações e se delicia nas ações, nunca se cansando. Ele quem? O Bodhisattva. Em quais ações? Nas ações virtuosas. Então, o fato da gente ter esse prazer, esse sentir o gosto das ações virtuosas. É como quando a gente está ajudando uma pessoa, dando um bom conselho, estando perto de alguém que precisa de carinho, ajudando alguém que está numa situação de dificuldade, aprendendo coisas novas, gerando uma energia positiva para a gente mesmo, crescendo emocionalmente, espiritualmente. São coisas que nos trazem alegria, satisfação. E elas vêm não pelo resultado da minha ação, mas pela ação em si só. A gente não deve ir à busca, resultados existem, concretos, porém, quando a gente fizer a ação virtuosa, a gente não deve ficar sempre à busca do resultado, mas sim viver a ação por ela mesma, com prazer na própria ação que a gente está fazendo. Okay? O resultado se encontra dentro do próprio caminho para nós, a gente não tem que ir à busca de um resultado muitas vezes, né? Tem vezes que a gente está lá e, ah, não, cadê o resultado do que eu estou fazendo? Por que, que eu estou fazendo isso? Não está dando em nada. É claro que é importante também observar o resultado do que a gente faz. Porém, nas ações virtuosas, o mais importante é por que, que eu faço as ações? Porque eu acredito nelas. E o próprio processo já é um resultado em si. Então, isso é importante a gente ter essa consciência, porque se a gente ficar muito nessa mente orientada por resultado, né? Que a nossa cultura ocidental, a gente tem bastante disso também, né? Está lá, eu faço isso por quê? Para obter aquilo. Aí depois eu vou olhar, será que no tempo deu? Ah, não chegou naquilo. Então isso quer dizer que isso não está funcionando. É extremamente bem orientada dessa maneira, muitas vezes. Algumas vezes funciona e outras vezes não. Porque outras vezes o próprio processo já faz parte do resultado. O próprio processo, ele já é um processo de alegria, de satisfação que nós mesmos estamos vivendo. Quando a gente senta para meditar, grande parte do resultado é o próprio estado que a gente está enquanto a gente está meditando. Traz um benefício no tempo? Sem nenhuma dúvida. Vários. Porém, o próprio momento da meditação é já um benefício em si que a gente está vivendo. Então, a alegria, o prazer é de estar fazendo aquilo que é virtuoso, aquilo que traz significado, aquilo que faz sentido ao mesmo tempo. Então, muitas vezes não é nem ir à busca. Por exemplo, tem pessoas que gostam de estudar. Elas não querem fazer algo com o estudo, elas querem estudar. Então, termina uma universidade, faz outra universidade, aí faz uma pós, aí faz outra pós, aí faz isso, faz aquilo. Por quê? Porque gosta de estudar. Muitas vezes não faz nada com o conhecimento que acabou adquirindo, mas gosta de estudar. Não está estudando para algo, está estudando por estudar. Né? Da mesma maneira, a gente está fazendo ações virtuosas, não é porque ah, eu tenho que ganhar tantos pontinhos na minha conta kármica. Eu faço isso porque eu acredito, porque eu tenho prazer. É que nem quando tem alguém que precisa de ajuda e a gente ajuda essa pessoa, nos traz prazer o próprio fato de já estar fazendo aquilo. Traz uma grande satisfação. Então é isso, fazer aquilo que é virtuoso pela ação em si só, e não porque a gente vai à busca de algo, né, a mais. Dewe tuntu leche kyang degyur migyur tulmegi drebu yila chete gewadruba. Dewe tuntu leche kyang degyur migyur tulmegi kangi leni deogyurwa tele miche chitarde. Embora as pessoas façam ações em prol da felicidade, fazemos ações em prol da felicidade, não está claro se elas serão felizes ou não. Mas para um bodhisattva, cujas ações de fato trazem felicidade, como é que ele pode ser feliz sem fazer essas ações? Deu etundu le chekan, de gyur migyur tulme ki, kangi, leni de gyurwa, te miche, tele miche jitarde. Kangi, le, kangi, kangi.
kangileni. Kangi. Só ler o conceito, porque o verso ele é um pouco... O tibetano tem algumas palavras que têm duplo significado. E nesse caso tem a palavra le, que aqui vem várias vezes. E a palavra le, ela quer dizer tanto ação como from, da, que vem daqui. Né? Tem esses dois significados. Então eu vou ler o comentário, porque dá para traduzir isso em duas formas diferentes. Tá? Então isso é muito comum em tibetano. Aí depois tem o comentário do texto, então você está lendo a visão de um mestre. Qual foi o comentário, a visão que ele tinha sobre esse texto? Né? Que isso é super importante, porque tem o tibetano, uma língua que você pode interpretar a mesma coisa de várias formas, algumas vezes. Como no português também é possível, mas menos, eu acho. Jigtenpanam. Lusem deu etendo shinla sobe lechekans. Te drebu deu argurmi gurtul mechins. Deu a tubing eba megi. Janju semba kangi. Janju semba kangi. Kangi leni. Nekab dan tartu neba deu argurwa te tabu. Le micheba jitter de. Ditabu. Deu a mijumos. Deu argurwa. Tetabu le micheba. Jitter de, ditabu, deor migurjum. Está bem parecido com a versão que a gente tem aqui. Então, o que ocorre? Embora as pessoas façam ações em prol da felicidade, não está claro se elas serão felizes ou não. Mas para um bodhisattva, cujas ações de fato trazem a felicidade, como é que ele pode ser feliz sem fazer estas ações? O que isso quer dizer? Nós nos dedicamos muito para a felicidade. É aquilo que é o nosso objetivo principal. E quais são as ações que, nesse caso aqui, está falando as pessoas façam ações em prol da felicidade? Quais são essas ações? Cuidar do corpo, acumular bens materiais, dedicar a própria vida em relação à procura de ser amado e ser desejado e cultivar os prazeres sensoriais. Né? Porque grande parte do aspecto que existe também em relação aos relacionamentos, etc., essa busca que a gente tem da felicidade através do fato de ser amado e ser desejado e do prazer sensorial, muitas vezes. Né? Então, se sentir entendido, ninguém nunca vai te entender. É verdade. A não ser você mesmo. E olhe lá. Mas não tem isso de querer ser entendido? A encontrar alguém que me entende. Aí por um tempinho, algumas coisas entende, depois outras não vai entender. Por exemplo, eu já tive pessoas que vieram me falar para mim, falando, nossa, Lama, mas por que, que isso é assim, assado? Falou uma coisa minha, eu falei, nossa, olha, você viu um aspecto meu que nem eu tinha visto. E a mulher é legal. Aí depois, eu reconheço, aí depois tem momentos no qual você tenta explicar para aquela pessoa uma coisa de você mesmo e a pessoa não entende mais de jeito nenhum. Então, não é porque é. Então, o fato de querer ser entendido é uma ilusão também isso, muitas vezes. Então, o que acontece? A gente projetar a nossa felicidade, buscar a felicidade em ações do quê? Para tentar ser amado, então a gente coloca muita energia nos relacionamentos. Os relacionamentos não são nem a causa da felicidade, nem a causa do sofrimento. Eu acredito dessa maneira. Fazem parte da vida, podem trazer coisas boas, como podem trazer coisas ruins. Depende de como a gente vive. Okay? Então, a gente tem muitas vezes um conceito na nossa sociedade que para a pessoa ser feliz, ela deve ter encontrado a doce metade. Né? Que depois fica amarga algumas vezes. Então, mas é uma coisa que eu já vi até alguém me falar, nossa, o meu sonho é o casamento. Aí depois casou, o sonho se tornou o divórcio. Né? Mas assim, o que acontece, eu estou deixando de brincadeira, mas o fato é que onde a gente projeta a nossa alegria. Então, eu pessoalmente, só para terminar, já que eu abri esse assunto, eu pessoalmente acredito que o casamento, o relacionamento na fora, porque hoje em dia a gente vive num mundo moderno no qual não é mais casamento. Né? Não, é um... Cada um dá o nome que quer, mais ou menos.
Mas o que acontece é porque uma das razões é que hoje em dia a gente vive em épocas no qual a gente tem dificuldade de fazer compromissos com nós mesmos, antes de tudo. Né? Dar a nossa palavra verdadeiramente para algo. A gente tem dificuldade para isso. Mas isso é outra história. O que acontece é que eu acredito que o casamento, o relacionamento como um todo, não é nem a solução para ser feliz e nem a causa do sofrimento. Isso é importante. Ou seja, se eu estou bem comigo mesmo, eu vou estar bem com outra pessoa. Se eu estou mal comigo mesmo, eu vou estar mal com outra pessoa. Tem pessoas com quem eu vou estar melhor, porque temos maior afinidade. Tem pessoas com quem eu vou estar não tão bem, porque eu não tenho tanta afinidade. Até aí tudo bem. Claro, se eu quero alguém que vai estar tantas horas perto de mim, eu vou compartilhar tantas coisas, melhor que seja alguém com quem eu tenho afinidade. Até aí está tudo ótimo. Porém, para que eu esteja bem com aquela pessoa, eu preciso também estar bem comigo mesmo. Então, o relacionamento em si, eu não tenho nada contra, ao contrário. Porque senão alguém pode sempre interpretar, ah, o Lama disse que ele não gosta dessas coisas, não é isso. Eu não estou dizendo isso, o que eu estou colocando é que não é nem a solução e nem o problema. Faz parte da vida, pode estar como não, mas quando a gente dá um peso muito grande para algo, quando a gente, sobre qualquer coisa, quando a gente dá um peso sobre algo que aquilo não pode sustentar, tem uma hora que aquilo quebra. Seja os nossos relacionamentos, se eu projeto a minha felicidade no relacionamento, o relacionamento não sustenta aquilo. Se eu projeto a felicidade no trabalho, em qualquer coisa que seja, não sustenta, tem uma hora que quebra. Então, embora as pessoas façam ações em prol da felicidade, não está claro se elas serão felizes ou não. O que isso quer dizer? Embora a gente vá lá e projete a nossa felicidade nos bens materiais, no trabalho, na posição social, no reconhecimento, nos relacionamentos, no nosso corpo, nos prazeres, etc. Mesmo conseguindo tudo isso indo muito bem, não é certo que a gente vai ser verdadeiramente feliz de uma forma estável, com satisfação, etc. Muitos de nós, a gente sabe disso. Na nossa própria pele, a gente já sentiu. Então, mas para um bodhisattva cujas ações de fato trazem felicidade, quais são as ações de um bodhisattva? São ações guiadas pelo amor. O amor verdadeiro, o amor incondicional. O amor que, quando a gente abre o coração de verdade para os outros, isso traz um nível de alegria e satisfação que vai além de qualquer outra coisa. E assim, como eu posso dizer? Quando a gente sente, a gente experimenta na pele, no coração, a gente sente no corpo, a alegria de abrir o coração de uma forma incondicional ao outro e amar de verdade. Os outros prazeres sensoriais, quaisquer que eles sejam, reconhecimento, tudo mais, ganhar coisas, fica sem graça. Tá bom, é gostoso, legal, tá ótimo. Porém, falta alguma coisa. É que nem está acostumado a ver televisão em preto e branco, ainda meio um pouco de chiado, de repente está lá com uma telona enorme em altíssima definição e um som perfeito. Depois é difícil voltar para a telinha pequena. Quando a gente experimenta algo muito melhor, a outra a gente entende a diferença, né? Então, quando a gente sente o prazer, a alegria que traz abrir o coração verdadeiramente, porque nos traz uma plenitude muito grande. E é um amor no qual a gente, na verdade, sabe se colocar, a gente sabe, não tem culpa, não tem frustração, tem o simples desejo que o outro seja feliz, é abrir o coração verdadeiramente, e é contagioso. Quando a gente abre o coração de verdade para uma pessoa, devagarzinho a gente vai olhando para os outros e vai abrindo o coração para os outros. Até que a gente vai morando, está andando na rua, a gente vê alguém, a gente vai abrir o coração naturalmente para aquela pessoa. Essas são ações do Bodhisattva que trazem a felicidade que Shantideva refere aqui.
para um bodhisattva cujas ações de fato trazem felicidade. Por quê? Porque ele faz tudo com o coração aberto. As ações de um bodhisattva é um ser que tem um grande amor pelos outros. E isso de fato traz felicidade. Como será que ele pode ser feliz se ele não conseguiu tudo aquilo que a gente tenta para ser feliz? É um pouco sarcástico até quase, né, Shantideva aqui. Que diz, nossa, vocês tentam ser felizes com tantas coisas, mas olha o Bodhisattva lá que não tem nada disso tudo e ele é super feliz. Como será que isso é possível, né? As pessoas mais felizes que eu conheci até hoje eram pessoas que tinham vidas extremamente simples, com poucos prazeres, assim, de ficar indo atrás dos prazeres, poder, coisas materiais. Mas que tinha um grande equilíbrio e um grande amor. Acho que uma das pessoas com um sorriso mais bonito que eu já vi até hoje foi Madre Teresa. Em 95, a gente teve um encontro junto com o Lama Gandhi. Ela emanava alegria. Estava lá com o corpinho todo já curvo. Não sei que doença ela tinha uns pés enormes, assim, inchados, tinha alguma doença, não sei o que que era. Corpo doído, mas uma alegria, uma felicidade mesmo que emanava, assim, sem se sentir à distância. Ah, mas ela era santa. Se tornou santa, se é por isso, né? Acho que a gente não teria dito disso se a gente tivesse conhecido ela menina. Então, nós temos esse potencial. O que Shantideva está nos dizendo? A gente tanto procura felicidade de uma forma, em mil coisas, a gente coloca um grande esforço nisso, porém a chave se encontra em outro lugar. É a história de ficar procurando no lugar errado. É aquela história de a gente se encontra numa grande rua, numa rua pequena, comprida, que desce, está bem escuro, e no ponto que a gente chega, é o único ponto que tem um pouco de luz. A gente chega lá e tem uma pessoa procurando uma coisa meio desesperado, assim. A gente vai lá para ele e fala, com licença, o que está acontecendo? Ele fala, eu perdi minha chave de casa, não posso voltar para casa, o que eu faço? Ele fala, te ajuda a procurar? Claro, a gente vai lá ficar ajudando, procura, não acha. A gente vai lá e pergunta, mas onde foi que você perdeu a chave? E ele não diz, ah não, eu perdi a chave lá embaixo. Está procurando aqui por quê então? Ah, porque lá está muito escuro, aqui pelo menos tem um pouco de luz. Procurar da forma correta no lugar errado, não dá certo. Então, colocar um grande esforço para procurar a satisfação naquilo que não pode dar a satisfação, não vai chegar à satisfação. Porque os bens materiais, eles são ótimos, porém, se tem uma coisa que eles não podem fazer, é nos dar satisfação. Quanto mais eu tenho, mais eu preciso ter para ter o mesmo nível de satisfação. Os prazeres é a mesma coisa, o poder, o reconhecimento é a mesma coisa. A satisfação, ela vem através de um estado interior de satisfação. É saber ser feliz com aquilo que eu tenho, com aquilo que eu sou. Reconhecendo as funções de cada coisa. Por exemplo, mas eu tenho satisfação com as coisas que eu tenho. Por quê? Onde se encontra a nossa satisfação é onde a gente se relaciona com aquele objeto pela sua função e não pelo simples fato de possuí-lo. É claro isso? Quando a gente começa naquela coisa de querer algo pelo simples fato de possuí-lo, aí daqui a pouco não é mais o bastante, eu preciso de outro. Sei lá, por exemplo, eu tenho o carro que eu uso lá na Itália. Né? Às vezes quando eu até brinco, essa história que depois de um pouco conseguindo objeto de desejo é a causa da insatisfação, o resultado da insatisfação, com esse carro não tem funcionado, não. Ele está com 140 mil quilômetros, já andou muito, e cada vez que eu entro nele eu falo, ah, como eu gosto desse carro. Aí depois eu refleti, por quê? Porque eu me relaciono com ele pela função que ele tem. Ele serve para me levar de um lugar para o outro, de uma forma segura e confortável. Faz muito bem o seu papel. Enquanto fizer o papel bem, está ótimo, não precisa de outro. Então, a satisfação, ela vem da forma como eu me relaciono com a coisa. Não da coisa em si. Porque se eu começo a olhar outros carros, tem carros que eu acho mais bonitos.
mais confortáveis, mais sei lá o quê. Tem vários. Já saiu um novo modelo sei lá quantas vezes. Porém, faz o papel bem? Ótimo, vamos lá, tá bom assim. Então, ter satisfação, por exemplo, não quer dizer não ter as coisas, mas quer dizer se relacionar com as coisas pelas funções específicas que elas têm. E quando aquelas funções são realizadas, aí as outras coisinhas está tudo bem, entendeu? Não é um problema aquilo. Então, isso traz felicidade. E as coisas materiais, por si só, não podem trazer essa felicidade, não podem trazer essa satisfação. Então, ter esta clareza são coisas que a gente sabe, porém a gente precisa se lembrar. A satisfação, a alegria, a estabilidade vem de um processo interior. E vem, antes de tudo, do amor. Amar é uma das coisas mais importantes que existe. A gente sente isso, até pelo, se a gente for observar a importância que se dá para os relacionamentos, a importância que se dá para a paixão e tudo isso, é porque, de um lado, a gente sente a beleza de amar. Só que a gente acaba, muitas vezes, misturando o amor com o desejo. Né? O amor é o desejo que você seja feliz. O desejo é eu preciso de você para que eu seja feliz. A gente acaba, muitas vezes, misturando uma coisa com a outra, aí não sabe muito bem o que é um e o que é outro, que acaba fazendo bagunça. Porém, sentir amor, se sentir amado, é uma das coisas mais bonitas e gostosas da vida. É maravilhoso. Mas então, o fato de a gente poder abrir o nosso coração cada vez mais, isso vai nos trazer uma satisfação, uma alegria. E a coisa melhor é que quando a gente consegue abrir o coração de verdade, a gente pode amar em qualquer lugar. Onde quer que a gente esteja, vai estar bom. A gente vai saber abrir o coração. E quando a gente abre o coração de verdade, a gente é bem aceito. Né? Outro dia eu estava pensando, refletindo sobre uma coisa, que é o fato que, seja meu karma, seja o que for, eu estava pensando, onde quer que eu vá, normalmente eu sou bem recebido. Sim. Já fui em países muçulmanos, eu vou sempre vestido assim. Os lugares onde você menos espera, sempre tem uma coisa disso. Mas eu acredito que uma das principais razões, porque não é, porque você é monge, você gosta de monge, não. Eu conheço muito monge que já foi muito mal recebido. Tanto ocidentais como orientais. Mas eu acredito, é a atitude com a qual a gente vai ao lugar e à pessoa. Quando a gente chega num lugar, a gente vai a uma pessoa com uma atitude de compreensão, de carinho, de amor. Eu me lembro, eu tive agora, voltando de Borobudur, passei por Dubai. Aí na hora de sair, tinha lá o cara policial lá, vendo o passaporte e tal. Ele me olha, eu falo oi pra ele, faço um sorriso, ele criou uma empatia naquele primeiro momento. Ele fala, mas você é budista, né? Eu falei, sou. A sua religião não é boa. Eu falei, ah, é, tá bom, por quê? Né? Continuei do mesmo jeito como antes. Ele falou, ah, porque tem aqueles da Birmânia, que são contra os muçulmanos. É, toda uma história, não vamos agora entrar no detalhe disso. Aí eu falei, eu também sou contra o que ele fez, e que é o que eu acredito mesmo, era um monge que se meteu em política contra os muçulmanos, não sei o quê, não é porque um faz que tudo é assim, né? Mas o que aconteceu foi, mesmo que ele fosse contra o budismo, porque ele acabou generalizando as coisas, e naquele momento ele tinha isso, a coisa aconteceu com simpatia. Não tinha conflito, não tinha tensão. No final, a gente sorriu um para o outro, desejou um bom dia. Né? Porque é a atitude com a qual a gente chega e com a qual a gente recebe o outro, muitas vezes. Ele trouxe uma coisa que eu poderia ficar ofendido. A sua religião não é boa, mas calma assim. Mas eu continuei lá com o coração aberto. Acolhi e dei. E aí funciona. Então, quando a gente tem uma atitude sincera de ir sempre, uma coisa que eu aprendi é ir ao outro olhando para o outro. Saber ver o outro. Não ir ao outro olhando para si mesmo. Faz
toda a diferença. Onde quer que a gente esteja, no restaurante com o garçom, no trabalho, no trânsito, nem o outro pode estar dentro do outro carro. Mas quando a gente vai ao outro, a gente se direciona ao outro com a palavra, com os dedos, né, os textos que se escreve por aí, com a ação, com a presença, com o olhar, com o tato, ir ao outro, levando o outro em consideração, fazendo com, eu vou a você, dando mais importância a você do que a mim mesmo. Eu abro meu coração a você, eu te dou prioridade. E a resposta, 99% das vezes, é positiva. E quando é negativa, é só insistir um pouquinho que ela vem positiva. Já contei a história de uma vez, uma pessoa que tinha lá na Itália, uma vizinha. E ela era muito do negativo, contra o centro. Era a vizinha do centro, no mesmo condomínio, assim. Assim, a vizinha, vizinha. O marido dela, quando o Sri Lama Gantia chegou no centro, tinham vários monges que vinham lá passar um bom tempo, dormiam no Gompa. Tá? Imagina os tibetanos que nunca tinham vindo para o Ocidente, vinham dos monastérios, chegavam lá, não faziam a mínima ideia da cultura, né? Outra coisa. Então eles começavam de manhã cedo a fazer puja. Só que tinham vezes que eles faziam puja, começava de manhã cedo com os instrumentos, né? Começava aquela tromba enorme, os pratos, tambor, tudo lá no meio. E tinha um vizinho que era um fotógrafo, que ele ficava lá. E tinha uma vez, quando ele chegava, e ele estava aquele barulho, ele trabalhava do lado, e para ele era um barulho horrível, né? Ficava aquele negócio lá. Então ele tentava falar, e você acha que eles iam entender? Não iam. Qual que é o problema? Né? Não caía a ficha. Aí o que acontecia? Ele ia lá, ele estacionava o carro do lado, assim, do lado da porta de entrada do Gompa, tipo, a porta está lá, a um metro, mais ou menos. Lá a porta do Gompa está aqui, no meio tem um pátio no meio, ele colocava do pátio lá do lado, abria as portas, colocava o rádio no máximo do volume e deixava tocando, tinha o puja lá dentro e o rádio dele lá fora, né? Mas tiveram vários problemas com essa pessoa no decorrer dos anos. A esposa dele depois manteve, ele veio a falecer, a esposa dele manteve essa mesma atitude. Aí quando eu cheguei para passar mais tempo lá na Itália, eu vi essa situação e falei, não, vamos dar um jeito nisso. E era sempre problema sobre onde estacionar o carro, besteira, um monte de besteira, não vou entrar nos detalhes. Aí eu falei, muito bem, tática 1, ser mais gentil do que eu devo. Mas tem que ser com sinceridade, não pode ser falso, senão o outro percebe. Eu comecei a ir lá, a olhar para ela, de verdade, eu pedi a permissão para estacionar o carro, mesmo quando eu não precisava, eu sabia que era uma coisa importante para ela, porque ela não se sentia desrespeitada. Eu ia lá pedir, ah, então, você está saindo, posso colocar o carro aqui, como que é para você? Tal. Quando era um momento, sei lá, teve um momento, fez um livro legal, fui lá, dei o livro para ela de presente. Sempre com um carinho, chegava de manhã, às vezes ia lá, perguntava, tudo bem? Primeira vez, resposta cara fechada, mal criada. Segunda vez também, terceira vez também, quarta vez também, quinta vez também, sexta vez também. Lá pela oitava, nona vez, começou a mudar. Depois de alguma vez, fomos almoçar juntos. Aí quando precisava de uma coisa no centro, ela vinha lá emprestar a escada, fazer não sei o quê, ajudar. Veio para a festa do que o centro deu, se colocou à disposição, começou a conversar com as pessoas. E até hoje, ela tem o caráter dela, que é um pouco diferente do meu. Ela é meio dura, às vezes, quando ela vai lá, ela gosta. Mas hoje em dia a gente tem um contato e não tem problema nenhum. Tem uma dificuldade, vai lá, fala um com o outro, está tudo bem. Então, o que eu ouvi é que quando a gente abre o coração para o outro com sinceridade, normalmente, podem até vir a existir exceções, ou seja, na exceção eu acredito que não exista. É só, lá foi na oitava vez, alguns podem ser um pouco mais longos, tá? Porém, persistindo, normalmente dá certo. Se até com javali dá certo. Lá em Albaniana agora tem o bicho de estimação do Lama Gantia, que é o javali. Hoje mesmo eu recebi uma foto do Roberto, que é o cozinheiro lá de Albaniano, sentado com a mão no javali, assim, fazendo carinho no javali. Né? Javali de verdade, o bicho é enorme. Né? Vive no meio da floresta. Só que foram dando comida, tendo uma atitude de carinho com ele e tal, tá super meigo com todos. Tá lá, bonitinho, vem, come, chega perto. Né? Então, o que acontece é, qualquer pessoa, qualquer ser,
Quando a gente trata com amor de verdade, sem querer tirar vantagem, a gente trata com amor, a gente abre o coração de verdade, o resultado que volta é positivo. Pode demorar, mas é positivo. Então, para um bodhisattva cujas ações de fato trazem felicidade, por quê? Porque são ações feitas com amor sincero. E aquilo que é feito com amor sincero traz uma plenitude, uma satisfação como nada mais. Então, como que ele pode ser feliz se ele não tem todas as coisas que a gente tanto procura para ser feliz? Né? Por quê? Porque ele está indo no lugar certo, a gente no lugar errado, muitas vezes. Né? Então, esse é o ponto. Nós não devemos abandonar o corpo, os prazeres, o trabalho e todo o resto, porém, colocar foco, que abrir o coração, amor, respeito, gratidão, é o que nos traz felicidade. Muito mais do que qualquer outra coisa. Eu posso ter o relacionamento com a pessoa que eu gosto, eu posso ter o trabalho que eu acho legal, posso comprar as coisas que eu acho que podem servir para mim, que eu gosto, eu posso ter várias coisas, acumular dinheiro, seja o que for. Ter os meus prazeres. Porém, o meu foco, que eu não devo perder, é abrir o meu coração, ter uma atitude de amor, de compaixão, de carinho, de respeito, de gratidão. Isso é contagioso, porque vai crescendo, a gente vai vendo, e é maravilhoso. Preenche. Okay? Isso é importante, é isso que Shantideva está nos dizendo aqui. E continuando então diz, Puti sorcha transitar, deba namgi minguna, namindela shiwai, sonam gita chitengum. Se nunca pode haver suficientes objetos sensoriais desejáveis, embora sejam como mel no fio da navalha, como é que pode haver suficiente ambrosia de ações positivas que tem como amadurecimento doce, felicidade e paz? Né? Aqui também tem um pouco de, não diria sarcasmo, mas tem uma brincadeirinha que Shantideva coloca, que diz, se você nunca tem o bastante dos objetos sensoriais, que são como mel numa navalha, que na hora que você lambe, primeiro sente o doce, depois logo já sente a dor que cortou a língua. Essa é a descrição que é dada, muitas vezes, o exemplo, a metáfora que é usada para os prazeres sensoriais, muitas vezes é como lamber o mel de uma navalha. Só que não de baixo para cima. Assim. A gente fala, não, eu bebo, eu gosto de lamber o mel da navalha, mas não sou esperto. Eu pego, a navalha está assim, vou lamber de assim, aí tudo bem. Só que nem sempre dá certo. Aí uma vez você esquece, aí lambe de baixo para cima e depois descansa a língua. O que acontece é que os prazeres são como coisas que têm uma coisa de prazer que é bom ou doce, mas depois já vem o amargo. Então, como pode ser que nunca é o bastante os prazeres, mesmo que tenha a parte da dor, da dificuldade, porque eu vou lá. Por exemplo, já aconteceu alguma vez, eu não sei se alguém aqui já teve alguma experiência de um relacionamento, de um prazer, alguma coisa que foi 100% bom. Que não teve nada assim que teve depois a dificuldade. Não estou falando, se alguém tiver nesse momento super apaixonado, não vale, porque ainda está nessa fase. Depois, com um pouco de tempo. Eu não acredito. Pelo melhor que seja, a gente vai, consegue, é bom. E logo depois o que acontece? Aí vai ter um problema disso, vai ter um problema daquilo. E a gente, na nossa ignorância, o que, que a gente tenta fazer? Não, eu gostaria de ter isso, mas só a parte boa. O resto eu não quero. Só que é que nem querer lamber o mel da navalha sem que a navalha seja uma navalha. Eu quero o mel da navalha sem ter que entrar em contato com a navalha, só que na verdade o mel está na navalha. O que acontece? É claro, dá para desenvolver técnicas para se machucar menos. Dá para desenvolver várias técnicas. Quando a gente sabe que o mel está na navalha, aí a gente aprende a lamber de um jeito direitinho,
vai lá para fazer com que a gente se machuque menos. Tem várias técnicas que funcionam. Okay? E é ótimo usá-las. Né? A primeira delas é não ter apego. Amaganti explica isso muito bem no Autocura 3. Ele fala, saber viver, aproveitar o prazer sem apego a ele. É a melhor forma de vivenciar o prazer. Né? Mas o que ocorre é que, se nunca a gente tem suficientes objetos sensoriais desejáveis, a gente sempre quer mais, mesmo com as dificuldades que a gente passa por eles, né? Como que pode ser que a gente não tem, não acaba sendo para as ações positivas que trazem uma verdadeira alegria, acaba a gente nunca é o suficiente, nunca vai à procura demais, acaba sendo bastante? Né? Não deveria ter suficiente também para as coisas que trazem uma verdadeira alegria? Em outras palavras, abrir o coração. Por que que deve ter? Ah, não, já abriu bastante, não preciso mais. Se é aquilo que me traz verdadeira alegria, que não tem nenhum efeito colateral negativo, é o mel puro, sem navalha. Enquanto que as outras coisas do prazer, aquela a gente acaba querendo sempre mais e mais e mais e mais. Então, o que na verdade Shantideva está dizendo é onde que a gente deve colocar a nossa energia que eu quero mais? Aquilo que nos traz um estado de alegria, de satisfação e que depois não tem o efeito colateral que vem depois. Que é o quê? Abrir o nosso coração de uma forma verdadeira e sincera. E amar pelo simples fato de amar, não porque eu quero algo em troca. No momento que eu te amo, porque eu te amo, eu quero que você seja feliz e me dá uma grande alegria te amar. Tudo bem, que você goste de mim, que você não goste de mim. Melhor se você gostar, mas se você não gostar também, estou te amando. Eu amo você, amo você, amo você. Posso abrir o meu coração. No momento que eu sinto prazer disso. Isso eu repito mais uma vez, quando a gente sente a alegria que vem de amar de uma forma sincera e incondicional, ou seja, eu não te amo porque você é isso ou porque você fez aquilo. Eu te amo porque eu entrei em contato com você e você existe. Quando a gente consegue gradualmente gerar isso cada vez mais, porque não é óbvio, isso vai nos dando um estado de satisfação, de plenitude, de alegria, que deve sempre querer mais e precisar de mais disso, porque é muito bom. Okay? É disso, então, que Shantideva está nos trazendo. Okay? Por isso, se nunca pode haver suficientes objetos sensoriais desejáveis, embora sejam como mel no fio da navalha, como é que pode haver suficiente ambrosia de ações positivas que tem como amadurecimento doce, felicidade e paz? Sempre mais, porque quanto mais eu tiver, melhor é. Okay? Dessa maneira, chegamos então no terceiro poder para desenvolver o esforço entusiástico, que é chamado a alegria, Gauetop, a força da alegria, a força do regozijo também pode ser visto, okay? Que diz... Tete letzar chinchechir nima chetu dunwain langchen tsöche tsor juktar lete layan jukparcha. Perna rechik torva. Ok. Essa parte da alegria é um só verso mesmo. Então diz, assim, depois de completar uma ação positiva, vou mergulhar na ação que é a seguinte logo então, como um elefante sedento ao sol do meio-dia, quando encontra uma lagoa, mergulha na água. Te imagina, um elefante que está com muita sede, imagina a força do elefante, a determinação de um elefante, e naquele sol quente do meio-dia, ele encontra uma lagoa na frente dele, ele está com muita sede, nada segura ele, né? Pode ter o que for, o elefante vai lá e vai passar por cima de qualquer coisa para entrar na água e se deleitar na água. Da mesma maneira, cada vez que eu termino uma ação virtuosa, eu devo regozijar e dar uma alegria. Que coisa maravilhosa! E não vejo a hora da próxima. Cadê? Vamos lá.
ter essa alegria naquilo que é virtuoso. Lama Ganji sempre fala, em inglês ele diz, né? Never lose the taste. Sentir o gosto, sentir o prazer naquilo que a gente faz. Quando começa a virar por obrigação, a gente começa a perder o gosto das coisas. Mas quando a gente faz algo que é positivo, que é virtuoso e que nos traz prazer, a gente tem que ter essa alegria, a gente regozija disso. Que bom que eu fiz isso, nossa. Que legal. Olha o que eu consegui fazer, olha que coisa prazerosa. E não estamos falando de grandes coisas realizar. Fazer a meditação, estudar o Dharma, ajudar uma pessoa, escutar alguém que está precisando falar, oferecer algo para os Budas, para os nossos mestres. O próprio Karma Yoga. O problema que eu tenho, entre aspas, problema, eu não acredito que seja ser um problema, né? Mas é uma coisa que eu aprendi com o Lama Ganji e com alguns outros mestres também. É o prazer em colocar energia naquilo que a gente vê como significativo e positivo. Então, na verdade, o problema que eu ia dizer é que é muito difícil ficar sem fazer nada. Então a gente vai cair me inventando. Sempre, o Rinpoche está sempre cheio de ideias, assim, né? Então, por quê? Porque traz prazer, porque preenche, porque é significativo. Então, aquela coisa, terminou uma coisa que é boa, vamos para a próxima, cadê? Né? E porque traz uma tal alegria, uma tal satisfação, que as outras coisas, por exemplo, eu adoro ver um bom filme, gosto mesmo. Porém, a última vez que eu vi um filme assim, que tentei ver um filme, nem me lembro mais quando foi. Por quê? Porque pela minha sorte, eu não tenho tempo para isso, porque tem coisas que eu gosto de fazer que estão sempre aí para fazer. E eu tenho o problema que se eu paro para ver um filme que eu quero ver direito, então eu não vou ver o filme à meia-noite e meia, que o dia seguinte tem que acordar cedo e que já estou super cansado. Porque se eu não vou dormir na metade do filme, eu preciso ver até o fim. Sou cabeça dura também, vou até o fim. Aí também fico muito cansado. Então, uma coisa que, por exemplo, raramente eu tenho visto filmes, mesmo que é algo que eu goste. Mas o que que acontece? É porque tem coisas que eu gosto, que estão boas. Então, a gente traz o prazer naquilo. Então, quando a gente tem alegria naquilo que a gente faz, que é virtuoso, é difícil? Muitas vezes é difícil. Requer esforço? Claro que requer esforço. Requer dedicação? Claro que requer dedicação. Tem dificuldades no processo? Claro que tem várias dificuldades no processo. Porém, o objetivo traz satisfação. Não só o objetivo, a própria ação em si. Por quê? Porque ela é verdadeira. Eu estou fazendo aquilo, eu estou fazendo, falo generalizando, todos nós. Eu estou fazendo aquilo por quê? Não porque eu vou receber algo em troca, mas porque eu acredito que eu estou fazendo a coisa certa, que faz sentido e que me traz alegria. Então não importa. Por exemplo, para mim, compartilhar o Dharma me traz alegria. Então não importa onde eu vou, quantas pessoas estiverem. Várias vezes eu já fui a lugares dar ensinamentos e aulas, e eu não recebi nem o custo da passagem para ir até lá. E está ótimo. Por quê? Porque eu não vou porque eu quero algo em troca, mas é pelo simples prazer da oportunidade. A única coisa que eu quero é que as pessoas que estejam presentes tenham o coração aberto e a mente concentrada. Até um certo ponto, vamos pedir perfeição. Mas que tenham a presença. Senão, para mim, eu me reconheço muito em Dema Lhotse Rinpoche, era um lama super importante, é um lama muito importante. E ele tem uma atitude assim, quando ele dá ensinamento, se ele está lá no meio do ensinamento, tem alguém que começa, que não está presente no momento, que não tem atenção verdadeira, não está presente no momento, ele vai lá e fala, você, quer ir para casa? Porque eu estou colocando um esforço aqui. Se você está aqui, também ninguém é obrigado de estar aqui. Você está aqui é porque você está querendo receber algo em troca. Então, vamos estar presentes? Senão vai para casa, descansa, vai, sabe? E os tibetanos dizem, vai tomar um chá. Não sei, né? E
Ele para mesmo, no meio do ensinamento. Normalmente isso é principalmente quando são não 50 mon, não muitas pessoas, mas ele conhece a maioria das que estão lá. Mas assim, então a única coisa que eu peço normalmente, que eu exijo, entre aspas, é que exista uma troca. Porque para mim é o mais precioso, é de onde eu recebo muito. Fora isso, o que me traz alegria é o que eu estou fazendo, não estou nem aí qual vai ser o resultado de um jeito ou de outro. Eu faço pela alegria que aquilo traz. Né? Então, alguém pode até servir uma coisa até egoísta, de uma certa forma. No sentido que me traz alegria, é para o meu bem também. Compartilhar aquilo que eu acredito me traz grande satisfação. Então, o que acontece? Mal termina um, vamos para o próximo, cadê? Vamos lá. Então, isso, ter esse prazer naquilo que é virtuoso. E cada um de nós tem um aspecto diferente, que a gente tem que ver onde a gente vai usar. Um pode ser na fala, o outro pode ser na arte, outra pode ser, uma pessoa pode ser no trabalho físico, uma pessoa pode ser no fato de saber escutar o outro. Cada um de nós tem um potencial diferente, uma forma diferente de falar isso. Então, onde a gente encontra o nosso dom, a gente encontra o nosso potencial de beneficiar o outro, de transmitir o nosso amor, aí isso vicia. E tem que viciar. Tem que trazer prazer, alegria e falar, oh, nossa, que coisa boa, vamos lá, mais uma vez. A gente termina o dia cansado, com sono, mas é um sono bom, é um cansaço bom. Que não vê a hora de continuar de novo. Então, é disso que Shantideva está dizendo aqui. Ter alegria, fazer a virtude não como uma obrigação, porque senão eu vou para o inferno. Ou porque eu tenho que ser uma boa pessoa. Mas é porque aquilo me dá prazer. Eu me sinto bem. A gente vê, eu vejo com o Lama Gantia, energia como ele, difícil. Mesmo, vivendo com ele, eu tenho 40 anos a menos que ele e eu tenho menos energia que ele tem. Sempre com alegria, sempre com entusiasmo. Então, é o fato de fazer coisas que são significativas e ter o prazer naquilo, colocar energia naquilo. Mas para isso é importante aprender a regozijar, valorizar. Porque senão o que acontece? Fazendo um exemplo qualquer. Digamos que eu tenha que dar uma aula, dar um ensinamento sobre alguma coisa. Ah, mas eu estou cansado hoje. Olha, depois de tudo aquilo que eu fiz e não sei o quê. Nossa, é até tarde, mas por quê? Será que não dá para ser em outro momento, não? Ai, mas agora, então, se eu começo naquele momento a dar espaço na mente para o cansaço e assim por diante, o que acaba acontecendo? Eu acabo perdendo o prazer naquilo que eu faço. Por quê? Porque a minha prioridade qual é? O cansaço, etc, etc. Ao contrário, se eu, em vez disso, vou lá, tenho cansaço? Tem, mas aí eu me lembro do prazer, da importância do que eu estou fazendo, o quanto que isso traz benefício para mim e para os outros. O que ocorre com isso? O cansaço entra em segundo plano. Terceiro, quarto, quinto plano. Então, o que acontece com isso, onde que eu estou dando prioridade? Eu estou dando prioridade para aquilo que, para mim, me traz alegria. No sentido, mas na verdade, é principalmente o fato de regozijar, saber valorizar aquilo que eu estou fazendo. É claro, está um momento no qual não aguento mais, estou com sono, preciso descansar, tem que descansar. Não estou falando que a gente não pode descansar, que é errado. Não estou falando, eu fiz exemplo do cansaço porque é uma coisa minha, pessoal. Uma coisa que já me ocorreu isso. Mas no momento no qual você vai fazer, mas é a mesma coisa. A gente está super cansado, tá? Cansado, com sono, quer dormir, não sei o quê, não estou com mais vontade de nada, não, ninguém me enche, estou cansado. De repente, no meio desse cansaço, a gente encontra alguém que a gente gosta muito e que não vê há um bom tempo. Onde vai parar o cansaço? Segundo plano, terceiro plano. Mas eu não estava cansado, que ele disse que não queria nada, de repente estou lá cantando, falando, nossa, que legal, que não sei o que, vai ficar até tarde. Por quê? Porque encontrou uma coisa que tinha uma importância maior, que trouxe a alegria.
Quando a gente dá, porque a alegria, ela gera energia. Eu vi, por exemplo, quando eu fiz o trabalho na Itália das pinturas nas paredes do templo lá em Albagnano, eu tive uma energia como não me lembro outro momento ter tido, mas era com muita alegria, era a sensação de estar fazendo algo que é significativo, que traz prazer, com uma energia legal. E eu sempre fui uma pessoa que adoro dormir, mesmo. Por mim, eu posso dormir, eu já dormi até 16 horas. Assim, por mim, dormir 10 horas, 12 horas, fácil. 8 horas é o mínimo. E durante aquele mês e meio, eu dormia 3 horas por noite, uma noite sim, uma noite não. E estava cheio de energia, com uma alegria incrível. Por quê? Porque estava fazendo algo que era uma oferenda ao meu guru, algo que era significativo, que eu gostava, com uma energia legal entre as pessoas que estavam trabalhando, fazendo uma coisa que era significativa, tinha as bênçãos, tudo, e foi maravilhoso. O próximo ponto, rapidamente, diz... Sumba, gawe tobla jarwe tsuls, Tete le tsar chinche chir, nima chetu dumbai, lan chen tsar, isso aqui já foi. Shiba, torwe topla nis, reshi torwa dan ten torwa os. Então, só terminando por hoje, essa próxima parte que fala da parte do abandonar, eliminar. Okay? São as quatro forças. E diz, top nyampa dan jeten na, larche tuntu torwarchas. Gewa la bebe lusem tubne. Top nyampadan jesu delwa nga sote. Larchache tuntu reshi torwachashi. Nga sone tsambarchaos. Ten dorwani. Lekpar sik sina chimadan chima dobe te panchas. Lekpar sina le chimadan chimate le shendan shen chawar. Debe simbarte pamarchaos nibas. Muito bem. Um verso para falar sobre abandonar ou deixar. É dividido em duas partes. Deixar momentaneamente e deixar de uma forma estável, como se diz, definitivamente. Okay? Deixar momentaneamente, deixar definitivamente. E o verso diz, assim, depois de completar uma ação positiva, vou mergulhar na ação que é a seguinte. Não, desculpa, não é essa. É o verso seguinte, 67. Mas como resultado de um declínio da minha força, vou deixar minha atividade de lado para reassumi-la, para reassumir novamente. E tendo-a concluído bem, vou deixá-la com sede para a próxima e a próxima. Os primeiros dois versos é deixar, abandonar, deixar momentaneamente. O que isso quer dizer? Quando eu estiver fazendo qualquer ação virtuosa que for, mas chega no momento no qual vejo que as minhas forças não seguram mais, estou muito cansado, não tenho mais espaço, qualquer coisa, aí eu tenho que descansar. Para que a gente possa ter um esforço entusiástico e ter constância, a gente tem que saber respeitar o limite do nosso corpo, do nosso espaço, das situações que a gente consegue lidar. Então, cheguei até aqui, agora que eu vou parar, vou descansar para logo já retomar com alegria de novo. Porque o que ocorre? Quando a gente não sabe respeitar o limite do nosso corpo, o limite das nossas próprias capacidades, o que acontece é que, quando é que a gente não respeita? Quando a gente chega, a gente puxa, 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 chega a um ponto que aí não dá vontade de repetir de novo. Aí a gente foi além do limite. Se quando terminou, na próxima vez a gente está com aquela super vontade de continuar, aí tudo bem. Quando a gente vai além do limite, quando a gente exagera a tal ponto que não dá mais vontade de voltar a fazer. Né? Então, quando a gente chega no momento no qual a gente vê que a gente está chegando no nosso limite, estamos ficando cansado, não é aquilo, muito bem. Para, descansa, muda de canal e depois volta. Então, deixar, abandonar momentaneamente. Abandonar definitivamente quer dizer, quando a gente tiver terminado de fazer algo virtuoso,
não ficar apegado àquilo que a gente já fez, mas deixar o que se foi, acabou, deixa aí e vamos para a próxima. Saber virar a página. Certas vezes a gente faz algo virtuoso, aquilo já acabou, mas a gente não consegue soltar, não consegue aceitar que aquilo terminou, que não é mais, e fica preso naquilo e não consegue se direcionar para uma coisa nova. Ao invés, uma coisa que é super importante, por exemplo, quando a gente faz um retiro, importante começar bem o retiro, fazer bem e concluir bem, se termina. E quando a gente termina, a gente está concluindo algo para poder começar algo novo, que é uma continuidade daquele anterior, na verdade, porque nossa vida é constante. Vou descansar, regenerar minhas forças para retomar aquela atividade que eu estou fazendo. Estou ajudando uma pessoa, tem uma hora que eu não tenho mais espaço para ajudar aquela pessoa. Para um pouco, respira, além do nosso limite, quando a gente não tem mais vontade de voltar a fazer aquilo porque a gente foi além. Enquanto a gente tiver prazer em fazer, isso quer dizer que a gente está dentro dos nossos limites. Então, importante respeitar os nossos limites. Okay? E por isso, diz por dia, e ela vai lá participar de todas as atividades, e ela é, vai que é um discípulo perfeito, e vai fazer tudo, e vai ser o fazer todo o Karma Yoga, vai estar em tudo, vai colocar toda a energia, tem uma hora que não sustenta mais. É comum. É o exemplo que foi dado por sempre por Gelá, quando ele dizia, temos que ser como formigas e não como pulgas. A formiga dá um passinho e não para nunca, a pulga dá grandes pulos, depois fica parada, né? Formiga chega antes. E tem mais certeza de onde está indo. A pulga dá um pulo, aí o vento vai para um lado, para o outro, não dá para saber. Porque quando a gente tem aquele grande entusiasmo, a gente sai fazendo, a gente também, muitas vezes, não tem muito direcionamento também. Então, a importância da gente ter... É claro que quando, fiz o exemplo antes, quando a pessoa chega no Dharma Nova, certas vezes que tem esse entusiasmo, que é maravilhoso. É quando a gente tem essa parte, essa primeira fase, que é maravilhosa, muitas pode durar um bom tempo, que eu acho muito bom, que é de se apaixonar pelo Dharma. Eu ainda estou apaixonado pelo Dharma. Né? Então, ter o prazer. Isso é maravilhoso. Né? A minha própria paixão já passou por momentos mais fortes, mais fracos. A gente aprende a cultivar a nossa paixão. Tem que ser cultivada a paixão pelo Dharma. Né? É incrível, porque quando a gente tem a paixão por algo, mesmo aquilo que a gente já conhece, a gente vê de novo e fala, nossa, que bonito. Sei lá, está apaixonado por uma pessoa, vê aquela pessoa todo dia, vê aquela... Ai, que coisa boa, olha que lindo. Então, é algo que, quando a gente tem a paixão, aquilo nos dá prazer, e a gente não cansa. Mas a paixão tem que ser cultivada. Através do regozijo, de várias maneiras. Lembrando dos benefícios. A paixão pelo Dharma, por exemplo... Que nem você vai lá quando ouve um ensinamento, quando lê algo, quando faz uma prática. Dá uma alegria. Né? Até hoje eu me maravilho pela beleza do Dharma. Das coisas que eu já li 500 vezes. Cada vez, por exemplo, que eu ensino os três principais aspectos do caminho, eu fico maravilhado pela beleza. Cada vez que eu ouvi os ensinamentos do Lojong, me emociona pela beleza. Então, são coisas que estão aí. Cada vez que a gente senta para fazer, uma, por exemplo, autocura concentrado, me maravilho, como foi que o Rinpoche conseguiu fazer algo tão perfeito? Ele mesmo já me disse, eu não sei como eu consegui fazer algo tão bom. Por quê? Explico o porquê dessa afirmação. Porque o Rinpoche disse, quando eu compus a autocura, não foi de uma forma conceitual. O Rinpoche nunca parou, quando ele compôs a autocura, para dizer, muito bem, agora vou fazer uma meditação para o mundo moderno. Então, o que eu vou fazer? Pega isso aqui. Porque, por exemplo, o que existe é, eu já estudei isso. Existe toda a estrutura de uma sadhana. Existe uma sadhana, as práticas, elas têm que ter toda uma estrutura. E assim, é super bem definido nos textos de Lama Tsongkhapa. Qual é a estrutura perfeita? Primeiro tem que ter isso, depois tem que ter aquilo, não pode faltar assim, depois vai para lá e vai. Ela está toda lá.
Mas não é que o Rinpoche pegou a estrutura, como tem que ser tecnicamente, foi enchendo um buraquinho depois do outro, e foi fazendo isso, procurar isso aqui, fazer aquilo lá. Não foi dessa maneira. Foi, na verdade, através de uma visão que ele teve. E foi vindo de uma forma muito mais espontânea e intuitiva do que através de uma forma lógica e racional. Isso porque eu chamo de uma forma intuitiva, mas, na verdade, é muito mais do que isso. Né? Mas é mais do que de inspiração. Né? Porque o Rinpoche, uma vez ele até chegou, talvez nem são coisas que se devem se dizer muito, porém, já que falamos, tudo bem. O Rinpoche já chegou a falar. E, na verdade, ele disse, se eu contasse de verdade a minha experiência, eu vejo as pessoas vão falar que eu sou louco. Por isso eu guardo elas para mim. Então, a autocura, ela vem através disso. Quando a gente faz a prática, a gente fala, mas como assim, que beleza, assim. É uma coisa que cada vez, hoje de manhã eu fiz autocura, eu me apaixono pela autocura cada vez que eu faço. Ter paixão. Né? Ter esse prazer pelo Dharma. Isso, assim, é algo, para mim, extremamente importante, essencial. Me tirem tudo da vida, mas não o Dharma. Né? Então, é o fato da gente lembrar disso e saber cultivar essa paixão. Esse é o ponto que eu quero trazer. A gente pode transmiti-la, a gente pode compartilhá-la, mas nós mesmos devemos cultivá-la. E é praticando, é indo atrás. A mesma coisa é a paixão de ajudar os outros. Tem várias formas, várias paixões que a gente pode desenvolver através disso. E é muito bom. A verdade é que é bom. Porém, mesmo sendo bom, ainda assim tem preguiça, tem dificuldades. Por isso que, quando a gente vai fazer alguma coisa, pelo melhor que ela seja, a gente tem que saber respeitar o nosso limite. Respeitar o nosso limite do ponto de vista de dar continuidade àquilo que a gente faz. Então, eu volto, mesmo com uma prática de meditação, para a própria autocura, eu adoro a prática da autocura. Mas se eu ficar fazendo autocura 25 vezes por dia, nem sei se dá para fazer 25 vezes no dia. Não, não dá. Se for bem curtinho, sim, mas se fizer de uma horinha, 40 minutos, já não deu. Mas se eu vou lá e faço demais por muito tempo, tem uma hora que cansa. Tem uma hora que vem o cansaço, aí você não segura, aí você não consegue mais. Quando você não sente mais o gosto por aquilo, quer dizer que está na hora de parar. Por exemplo, quando que é um exemplo do momento que a gente tem que descansar daquilo? Quando a gente vê que aquilo que a princípio tem um prazer, não está mais tendo. Isso quer dizer o quê? Preciso respirar, descansar, tomar um pouco de espaço, para poder retomar com alegria. Isso é importante. Então, no nosso caminho, saber ter esse equilíbrio, esse jogo de cintura, a gente mesmo. Então, é aquela coisa, no monastério tem uma coisa aqui, ó, interessante, eu nunca gostei muito, mas é legal. Eu já cheguei até a aproveitar, mas se chama Gaik. Gaia, nunca vi escrito. Então, o que é? É um feriado que dura uma semana, de férias dentro do monastério, depois de um período de um mês e meio de retiro, que não pode sair do monastério. E durante essa semana, é a semana de férias do monastério, onde cada monastério tem as suas regras, mas o monastério de Cera, vai explicar um pouco sim, de uma forma simples, é mais ou menos, vale tudo, menos quebrar os votos monásticos principais. Então, por exemplo, normalmente no monastério é proibido jogar futebol. Parênteses, por quê? E quando podia, os monges não iam mais para a sessão de debate, ficavam jogando futebol, tinha aposta em dinheiro para ver quem ia ganhar, tinha os times dos vários departamentos do monastério. Aí não deu, né? Tinha púdio, é importante, estava lá, ó, um monte de monge jogando, os outros torcendo, fizeram os times dentro do monastério. Né? Então, o que acontecia é que aí o sermão foi proibido. Durante essa semana, pode jogar futebol.
Dentro do monastério tem uns 4 ou 5, na minha época tinha uns 4 ou 5 restaurantes, porque alguns departamentos abrem um restaurantezinho dentro, estou falando do monastério de 4.000 monges, tá? Abre o restaurante dentro, todos fazem a mesma comida ruim, porém, tá lá. E o que acontece é que, durante um ano normal, vai lá, toma o macarrão, sopa de macarrão e pronto, né? O momo, sei lá. Aí, muito bem, durante essas férias, nesses restaurantes, o que acontece? Eles alugam mesa de bilhar, ping-pong, fazem jogo de, como se diz, bingo, jogo de dados, karaokê, dança, e ficam a noite inteira, por uma semana, dia e noite, lotado. E assim, e aquela coisa, o pessoal se divertindo. Eu lembro que na casa onde eu moro, tinha assim, era uma casa um pouco maior dentro do monastério, tinha o meu quarto, quarto do meu mestre, tinha um tipo de um corredor grande, assim, uma sala. Tem uma vez durante essa semana que esse corredor ficou lotado de gente, quase que, não diria 24 horas, mas bastante durante noites inteiras, jogando pôquer. Né? É engraçado, você vê lá aquele monte de monge que normalmente estão lá super concentrados, meditando, estudando, tudo estão lá jogando pôquer, com aposta em dinheiro, tal, tá, lá se divertindo. Durante essa semana, tem um dos monges lá, eu me lembro, ele morava na minha casa junto. Ele alugava uma caixa de som enorme, ele colocava ela para fora da janela com o volume no máximo, com a música indiana. Então, assim, vira uma bagunça o monastério durante uma semana. Depois dos primeiros 5 dias, aí começa a diminuir, começa a se cansar disso. Volta com uma força muito maior. Disciplina, acabou. Eu até ficava olhando e falava, tinha um amigo, ele jogava ping-pong muito, eu sempre gostei de jogar ping-pong. Ele jogava muito bem, vários deles, mas quantos você joga? Uma vez por ano, uma semana. É isso. Aquela semana vai lá, se diverte, tudo, mas depois parou. Na verdade, tem uma outra semana que não é tanto assim, mas tem outra semana no ano novo. São 2 semanas dentro do ano, mais ou menos. Durante essa semana de férias não tem puja, nada, é só diversão. Né? Então, o que acontece? É aquela coisa de ter uma disciplina que não é pouca coisa, e ter um momento no qual fala, agora vai lá, se diverte, solta a tensão que está aí, e depois volta. E o que eu observei em muitas pessoas, tinha alguns meninos, por exemplo, mais jovens também, que normalmente, ah, não quero ir no pude, não sei o quê, tal, ah, quero se divertir, por que que não pode? Quando deixa solto para se divertir por uma semana, que é bastante tempo quando não pode nada, né? E vai deixando, aí tem uma hora que a maioria, não todos, alguns queriam ficar lá por meses fazendo aquilo, mas tem alguns que tem uma hora, muitos, a maioria, tem uma hora no final do 5º dia que começa a se cansar daquilo. Aí você vê que pega o livro de rezas, começa um que vai lá estudar um pouco, aí começa a voltar, e quando volta, volta com uma energia muito melhor. Né? Isso depende assim, um pouco de cada um. Porém, isso é um aspecto que, quando a gente está muito cansado, chegou num ponto que a gente vê que não está mais segurando, cria um pouco de espaço. Descansa, muda de canal, ok? Mas não definitivamente, porque senão o que a gente acaba fazendo? Ah, eu não quero mais. Como assim não quero mais? Não existe isso. Tomei um compromisso, vou levar até o fim. Por exemplo, eu não tenho isso. Isso é uma coisa que o Lama Ganchen ficou algumas vezes, eu cheguei até a ver magoado, assim, um pouco, que ele veio do ocidental e falar, vocês ocidentais, qualquer dificuldade, você fala, eu não faço mais. Ele fala, e eu posso falar, eu não faço mais? Não posso. E nunca vou falar isso. Então, eu posso dizer, estou cansado, não aguento, quero descansar, vou parar um pouco, mas não posso falar, não vou mais praticar o Dharma. Não vou mais me dedicar para o Dharma, não vou mais fazer aquilo que é significativo. Tem uma hora que eu falo, tudo bem, preciso descansar. Está ótimo, eu vou tomar o meu espaço, isso faz parte. Para depois retomar com alegria. E quando a gente começa uma coisa e termina ela, que bom, mas não é para terminar para não fazer mais nada. Que bom que eu terminei essa, que assim eu posso começar outra. Esse é o conceito. Então, isso faz parte do esforço. Então, concluindo. No esforço entusiástico, tem 4 forças, 4 ações que vão nos ajudar a manter o nosso esforço entusiástico. Que é ter a intenção ou a aspiração, ter clareza sobre o que eu quero chegar, sobre o meu objetivo,
E nesse caso, é o objetivo de eliminar as causas do sofrimento e desenvolver nossas qualidades. Segundo, ter estabilidade, que é ter estabilidade no seu esforço, que é reconhecer o nosso potencial e ter uma boa autoestima. Terceiro, ter alegria naquilo que a gente está fazendo. E quarto, saber deixar no momento certo. Saber descansar quando é necessário, para depois retomar com alegria. Ok? Isso, na verdade, é útil para tudo na vida, né? É útil para a prática do Dharma, é útil para o trabalho, é útil para qualquer coisa, para o relacionamento, seja o que for. Então, vamos lá. A gente tem tudo para conseguir. Ok? E falando de esforço entusiástico, agora com ensinamento é isso mesmo, mas uma coisa que, prática, na verdade, eu já de algum tempo eu decidi, a gente estava conversando aqui, viu a importância de ter um lugar aqui no centro onde colocar as cinzas de pessoas, porque tem pessoas que vêm, o familiar, o pai, o amigo, alguém que faleceu, e trazem as cinzas, porque para rezar, para dedicar, né? No começo as pessoas traziam as cinzas para estar fazendo umas dedicações, as preces, depois foram deixando, e tudo bem também. Isso também chegou num ponto no qual precisa de um espaço dedicado para isso. E tradicionalmente se faz uma estupa. Então a gente decidiu estar fazendo uma estupa logo aqui embaixo. Quando a gente entra no centro por baixo, do lado direito, tem aquele jardinzinho. Na frente da jabuticabeira. Então lá vai estar sendo feita a estupa. Vai ser, não vai ser enorme, vai ser 2,5 metros por 2,5 metros por 4 metros. E a primeira parte embaixo vai ser para colocar cinzas, e a parte de cima vai ser preenchida com os textos sagrados, com os objetos sagrados, etc. A gente está fazendo ela exatamente de acordo com a tradição, como tem que ser feito, etc, etc. Então, a gente vai precisar um pouco da ajuda de todos, no sentido que uma das coisas que tem que ser feita, todos aqueles que podem e queiram. Uma das coisas que a gente vai ter que fazer, na verdade, é para colocar dentro da estupa os mantras que tem que ser feito, eles têm que ser enrolados. E é um processo longo, tá? Eu mandei imprimir páginas, são páginas de uns 21 por 59 centímetros. A gente tem que enrolar quantas folhas são? Não, a gente tem que enrolar um total de 33 mil folhas quase. Né? Então, cada rolinho são umas 300. São umas 33 mil folhas que a gente tem que enrolar. Mas dá para fazer, não é nada de impossível. Mas com a ajuda de todos. Mas principalmente, a gente até poderia colocar as folhas ainda sem enrolar. Não é a tradição mesmo, mas até poderia, tecnicamente. Pega tudo como vem da gráfica, coloca bonitinho em pé. Porém, é muito legal o fato da gente estar fazendo isso junto. Não está colocando a nossa energia nisso também. Está dedicando isso. A estupa ela tem vários significados, representa a mente iluminada, é estupa de longa vida. E também a estupa, tem 8 tipos de estupas. A que o Lama Ganchi escolheu para colocar é aquela que é de longa vida e de purificação das negatividades. Então a gente vai estar colocando essa estupa. E tem o processo, na verdade, de estar enrolando. Eu vou estar junto para a gente começar a fazer isso, para mostrar como faz. Eu tenho experiência nisso, porque quando no monastério foi construído o novo templo, os monges, a maioria dos monges, tinham que trabalhar levando pedra, tijolo, etc. E os lamas tinham que preparar o altar. Então, eu tinha que preparar os textos que ia dentro e tal, e eu passei dias inteiros fazendo isso, né? Lá enrolando o rolinho o dia inteiro, porque eram estátuas enormes e muitas, a gente passava lá o dia inteiro enrolando texto. Eu aprendi a fazer isso bastante bem, então eu vou estar mostrando como que a gente vai fazer isso. É um trabalho muito gostoso, porque é um trabalho manual, não precisa de muita inteligência, só sentar, pegar, rola o negócio, enrolou, fazer. Não estou falando o que eu quero dizer que... Não precisa de aquela coisa de ter que ficar pensando, mas será que eu vou conseguir fazer? Será que não é difícil? Mas será que como que é? Não tem, é a coisa mais simples que existe. Pega um incenso, enrola o papelzinho, tem que ser feito com carinho e com cuidado. E precisa de um pouco de força no braço. Ok? Mas a gente vai estar fazendo isso quando vai ser? Dia 30, que dia daqui? Quarta-feira, o dia 30, do dia todo, e quarta-feira de manhã. Quinta de manhã. E uma outra coisa também, para fazer a estupa, vai ter que ser feito um puja de fogo, que eu vou estar fazendo na segunda-feira de manhã. Ok? Às 11h30. Então vai ser às 11h30 da segunda-feira. Essa segunda próxima agora já. Tá? Então quem quiser participar, pode vir, etc., que vai ter esse puja de fogo. Umas 2 horas.
Então, puja de fogo longo, porque quando se constrói algo, tem que pedir as permissões para os seres que vivem na Terra, e ao mesmo tempo tem que purificar o local onde vai ser feita a construção. Okay? Então é isso, e agradecer muito a todos, fazer as dedicações finais. Jetsun lame kutse raptenchi nam karchile chochur gepadang losan tempe drume sasungi drowe musel tato ne gyurchi nimo dele tsendele nime kuyan delekshi nintsen takto delekpe Concho sumge jingilom, concho sumge ngodrub tsol, concho sumge trashisho. De sol a sol, à noite ou ao meio-dia, possam as três joias conceder-nos suas bênçãos, possam as três joias ajudar-nos a alcançar todas as realizações, possam as três joias espalhar muitos sinais auspiciosos, no caminho de nossas vidas. Muito obrigado a todos.